Hoje estamos aqui, Estrada do Ariri, Rancho da Cachoeira, que eu vou mostrar para vocês. Uma casa de campo fantástica, lugar lindo, clima super positivo. É uma casa grande, espaçosa, vários cômodos. Ali tem uma área de restauração. Já funcionou um restaurante aqui. Ali, 4 suítes novas, decoradas, com móveis de época. Laguinho de peixes e, lógico, o que dá nome à casa, a cachoeira que está lá atrás. Depois vem comigo conhecer.